Jota, estou aqui do lado da creche Carlos Dias Martins, onde há 4 anos nós fizemos uma parceria com a gestão passada para fazer reuso da água dos ar-condicionados para os vegetais. Com um projeto experimental, estou mostrando aqui o desenvolvimento dessas plantas. Do lado direito nós tubulamos a água dos ar-condicionados para cada vegetal receber 2 litros e 600 ml de água por dia. Vocês vão ver a eficácia que é a gente valorizar a água dos ar-condicionados nos nossos vegetais. Vou mostrar agora o resultado dos outros vegetais. Pronto, gente, eu já estou aqui do lado direito da mesma creche, Carlos Dias Martins. Esses vegetais aqui são IP e, por incrível que pareça, esses vegetais foram plantados na mesma data daqueles que vocês viram lá. A diferença é que aqui a gente, na época, tubulou a água do ar-condicionado para esses vegetais e todos eles recebem por meio desse tubinho. E esse é o resultado, ó. Estou aqui embaixo da sombra das árvores, onde há 4 anos atrás nós plantamos como forma de experiência, e é uma experiência positiva, passando aí para as pessoas para que a gente possa incentivar o reuso da água dos ar-condicionados. Tô nem ouvindo o que você tá falando. Até Brasília ali, ó, mulher do Nicanor, filho, tá dizendo que quer cortar as árvores da planta tudinho aqui. Olha, tá me chamando de idiota, de abestado, porque eu quero aqui apelar para as pessoas que não façam esse tipo de coisa, ó. A gente cortar essas árvores desse jeito, nada justifica. Por quê? Porque a granja, ela já tá passando por uma situação muito delicada, muito quente, né? E aí, quando a gente retira essas árvores que são mais antigas, a cidade começa a esquentar mais ainda. Mas é um apelo que eu faço principalmente para a prefeita Amanda, que ela tome ciência do que as pessoas estão fazendo aqui, né? Que são pessoas que trabalham para a prefeitura. Eu não sei quem que autorizou esse corte aqui drástico das árvores, mas que ficou apelo. Essa madrugada houve um crime sério, um assassinato em série aqui. O assassino fez 9 vítimas, né? Ó, o criminoso, ele matou aqui 9 plantas que a gente plantou, que a administração plantou aqui. Nós da Associação Amanda já tínhamos plantado várias vezes, eles quebraram. Então isso é um crime que tem sido feito de ano após ano e é preciso a população ajudar. Está aqui embaixo de uma sombra de uma árvore que eu já plantei há um tempo atrás, né? Isso é uma parceria que a gente fez com o Colégio Luiz Felipe na época. Nós plantamos 44 vegetais em volta desse colégio. Pessoal, passando aqui para mostrar aqui, ó, uma árvore boa de cultivar, essa árvore P. Aqui é a casa do ex-prefeito da cidade. A sementinha dela, que agora nesse mês ela está abrindo, e quem passar aqui pode parar. Já peguei aqui, ó, um saquinho, ó, de semente. E a sementinha dela é esse aqui, ó. Essa sementinha aqui. E que a gente está precisando de muitas árvores aqui. E nessas covas aqui está cheio de semente. Quem passar aqui nessa rua pode pegar a sementinha e cultivar, que você vai ter uma grande árvore bela para estar plantando perto da sua casa. E aqui é uma ação da nossa associação, nós, no sentido de melhorar essa situação para o amanhã. Então, na saída do Rio de Granja, onde todos os anos acontece esse tipo de incidente aqui, que é corriqueiro, as pessoas tocam fogo aí nessa região aí da margem do rio. E nós estamos aqui há muito tempo esperando que alguém possa fazer algo, já que o rio é aqui perto, mas nós não estamos conseguindo a ajuda de ninguém. Fazer um apelo aí pessoal, responsável pela defesa civil, para nos ajudar aqui no que se trata de um incêndio aqui, de um foco de incêndio. Já registrei aqui, pedi ajuda aí no Facebook, nas redes sociais. O incêndio está se alastrando, ó. Vamos aí, gente, se unir. Já fui na casa das pessoas responsáveis pela defesa civil e outra pessoa que fica responsável pela administração pública. Não consegui, infelizmente, mas eu estou colocando aqui na rede pedindo ajuda para que as pessoas possam mandar aqui um carro-pipa, alguma coisa, para apagar esse foco de incêndio. Eu agradeço, obrigado. Aqui nós fizemos um kit para estar recebendo material reciclado, para que a gente possa estar destinando esse material para a recicladora.
e assim proporcionando que a gente tenha alguma renda para estar reinvestindo em outros projetos. Projetos que vêm assistir aí a comunidade. Obrigado, irmão. Não, valeu.